Fala aí galera, tá começando meu segundo vídeo. Hoje, no vídeo de hoje, como vocês viram aí no título, eu acho, né? Eu vou gastar... Oxente, nem tinha visto isso. Eu vou gastar 50 doces desse daqui, ó. 50 doces desse morceguinho aqui. 50 doces, vamos lá. Como eu já peguei, deixa eu explicar um negócio aqui. Como eu já peguei esses três aqui, já do limite, aí não vai dar para eu pegar mais. Tá, já vamos comprando aqui. Mais 50, né? Vamos comprar. Eu estava com 82. 82. Vou chegar. Vou deixar só com 20, eu vou. Só com uns 20. Não, vou deixar só com 30 só. Aí eu gasto 50 doces. 51, 52. Pronto. Gastamos a maioria, né? Aqui, ó. Vamos ver. Aqui. Cadê aqui? Ah, tá dizendo que falta 3 dias. Eu quero ver. Deixa eu ver aqui, doidão. Ah, massa. Quero saber pra que serve aqueles dois negocinhos. Esses dois negócios aqui. Eu quero saber pra que serve. Se você saber pra que serve aí, deixa aí no comentário que eu ainda não sei pra que serve isso. Mas eu vou ver daqui a pouco. Peraí, eu acho que é pra esse evento aqui. Bom. 4. Massa. Eu tenho que chegar aqui, eu acho. Vou até fechar o olho agora. Poxa, se fosse ali ia ser bom. Não tem nada não, eu ganhei esse negocinho aqui. Agora eu sei. Agora eu sei pra que serve. Eu acho que tinha um sinalzinho ali. Queria ganhar essa skin aqui, ou senão é ir pra cá. Aqui, detalhes de missões. Chegue na casa da bruxa. Chegue na casa. Chegue na ilha da caveira. Chegue na zona zumbi. Agora eu vou ver pra que serve esse. Ah! Deixa eu ver aqui. Acho que tá mais pra cá. Tomara que venha coisa boa. Eu já tenho essa skin aqui. É uma bomba. Tomara que venha coisa boa. Meu amigo disse que pra pessoa girar, a pessoa toca no que a pessoa quer. Uma vez. E abre. Não funcionou. Tomara que venha na próxima uma coisa permanente.
Não veio permanente. Tá moderno. Não veio, então é chato. Porque não veio permanente pra ele. Aqui. Cadê aqui, né? Cadê aquele evento? Esse aqui é o do final. Eu não sei qual é o evento mais. Não é esse. É esse daqui, ó. Termina. Então eu posso conseguir. Eu já consegui 3 naquela hora. Então esse daqui é. Posso conseguir 2, mais 2, mais 2, mais. Que fica em top 3. É, B. Em qualquer modo é para ficar em top 3 uma vez só em qualquer modo. Gente, eu vou parar o vídeo, eu vou terminar o vídeo por aqui, né? Porque eu tenho outro vídeo ainda para editar que vai ser lançado hoje ainda. O vídeo vai ser lançado ainda hoje. Outro, vou lançar 2 vídeos por dia. Essa é a notícia boa, né, também. E no próximo vídeo de hoje ainda, vou tentar conseguir essa skin aqui. E pegar os negóciozinhos, como é que eu posso chamar? Uma poçãozinha, essas poçõezinhas. Então é isso, né? Eu acho que eu também vou. Bora jogar uma. Não, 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 não. Não, não, não. É melhor deixar assim mesmo. Tchau. Até o próximo vídeo.